aqui. Boa tarde. É um prazer estar aqui com você e agradecer muito por você nos dar esse tempo aí para ouvir sua visão e opinião com relação a esse tópico tão quente hoje no mundo, né? Todo mundo fala que o Brasil é um dos grandes países do futuro para a produção de alimentos, mas quando se fala em baixo carbono, como é que você vê o nosso país, o Brasil, nessa nova economia global de baixo carbono e mais especificamente com relação ao setor do uso da terra e o setor de produção de commodities? No ano passado, o Brasil fez um compromisso do reflorestamento de 12 milhões de hectares, foi um compromisso de fazer redução, continuar a redução das emissões. O Brasil, né, o presidente Obama, quando foi aqui em junho, comentou que o Brasil é um dos países que, talvez o país que tenha feito maior redução de emissões de carbono desde 2005. E a gente tem que estar orgulhoso disso, porque é uma coisa que a gente fez bem, agora tem que continuar. E para aí, eu acho que a componente da agricultura de baixo carbono, da economia de baixo carbono como um todo, é fundamental. Nós temos esse Código Florestal, eu muitas vezes digo que é talvez uma das principais reformas microeconômicas dos últimos tempos. Por quê? O que é uma reforma microeconômica? É aquela que dá uma nova orientação a todo um setor, ela dá as regras do jogo. Eu acho que o Código Florestal, ele deu novas regras do jogo para todo o nosso mercado de agricultura, o nosso mercado madeireiro, o nosso mercado, vamos dizer, geográfico, abrindo enormes oportunidades, inclusive, porque foi feito de uma maneira inteligente que entende a importância do reflorestamento, da recuperar a cobertura vegetal, começando por margens do rio, etc., mas de uma maneira flexível. Então você ali está considerando o reflorestamento comercial, você está considerando o reflorestamento, vamos dizer, natural, mas com diversas maneiras de manejo, de tal maneira que você tenha um suporte econômico. E isso faz parte, eu acho, de uma estratégia que o Brasil tem conseguido desenvolver maior, tá certo? Também na agricultura de baixo carbono, no envolvimento das empresas, também de redução da emissão, quer dizer, novas tecnologias, novas abordagens na empresa de serviço, na empresa industrial, de como que ela diminui o impacto ecológico. E isso é muito importante, porque isso faz parte de uma das principais agendas globais, inclusive aqui no Banco Mundial. O nosso compromisso no Banco Mundial com o combate à mudança climática, o compromisso assumido lá em Paris, no ano passado, isso aqui é um dos pilares da nossa atuação. Inclusive a atuação em países de todos os níveis de renda, porque está falando de uma questão global. Eu acho que o Brasil tem tudo para ser um líder nessa nova economia. O ano passado a gente viu, e houve alguns eventos, inclusive demonstraram pelo nosso próprio sistema financeiro. Está bastante comprometido. Hoje, a proporção de empréstimos associados à economia verde já ultrapassa 10%, acho que está chegando perto de 20% dos empréstimos totais do próprio sistema financeiro. Além de a adoção, na maior parte das instituições, por exemplo, do PRI, que é aquela questão do investimento responsável, né? Os gestores de ativos, os bancos, as empresas, respondendo a essa demanda, todo mundo realmente alinhado para essa economia do século XXI, com menor impacto ambiental, uma produção menos intensa em carbono, por exemplo, por unidade de PIB, você tem muito menos emissão de carbono, e, enfim, eu acho que vai ser um dos vetores de não só inovação tecnológica, mas também de crescimento econômico nos próximos anos. Quem precisa se organizar, ter essa pressão da sociedade civil, sensibilidade pelo governo e muito compromisso de todo o setor privado. Muito bom, Joaquim. É fantástico a gente ouvir isso, nessa sua visão que você tem do mundo, como é que o Brasil se insere nessa agenda. Como é que você enxerga isso? Aqui nos Estados Unidos tivemos já um programa no passado que ajudou a gerar, acho, 3 milhões de empregos, plantar bilhões de árvores. No Brasil, você enxerga também essa nova economia, né, de recuperação de áreas degradadas
gerando novos postos de trabalho, nova riqueza na área rural? Olha, evidentemente, eu acho que cada vez as pessoas convencem mais que, na verdade, a economia verde, a economia de baixo carbono, é uma economia que abre novas possibilidades. É lógico que, para você alcançar isso, você vai ter que ter inovação tecnológica, né? Então, na própria questão do reflorestamento, e a gente discutia isso até com a ministra Isabela no ano passado, em outras ocasiões, aliás, já há muitos anos, e com você também, né? É óbvio que se você está agora pensando em ter 12 milhões de hectares, você primeiro tem que focar em tecnologias que permitam o custo cair. Eu, ano passado, estava lá no Kew Gardens, né, o Jardim Botânico da Inglaterra. Uma das coisas que eles estão fazendo, que eu sei que no Brasil também está fazendo, inclusive, é você comparar metodologias diferentes de reflorestamento, de tal maneira que você tenha uma quantidade de pilotos que depois vão permitir você ver qual é a técnica que é mais eficiente. Inclusive, tomando a vantagem que, em alguns casos, você pode fazer um reflorestamento extensivo ao longo do tempo, de tal maneira que você, de uma maneira mais natural, né, você consiga ter um custo menor. Então, em vez de botar lá a opção de gente plantando mudinhas, você pode escolher pela adequada ordem de quais vegetais que você vai plantando da maneira mais simples, você ter uma recuperação natural, mas acelerada. Principalmente em terras que não sofram concorrência de outras atividades, isso pode ser uma maneira muito eficiente de se alcançar. Mas falando na questão de reflorestamento, a gente, na questão, por exemplo, da própria agricultura, as novas maneiras de semeadura, não tem a menor dúvida que são mais eficientes, protegem o solo. Hoje em dia, a quantidade da área em que você já não faz, no passo arado, né, como se fazia antigamente, mas que você usa outras técnicas de semeadura, eu acho que já é uma tecnologia consagrada. A própria questão do gado, da rotatividade do gado com outras coisas, são todas áreas em que você tem grande eficiência, maior lucratividade. Em geral, você vai acabar até contratando mais gente, porque, por exemplo, você tem que fazer rodízio, você tem que acompanhar e tal, então também cria o emprego. Além de atividades como na própria área de energia, além da biomassa, a gente tem tido sucesso com a eólica. A eólica, eu acho que é um exemplo interessante, porque ela tem levado crescimento econômico a áreas, às vezes, remotas, tá certo? Então, no Nordeste, mas áreas que têm bons ventos, você vai lá, você instala, aquilo exige uma manutenção, aquilo, então você cria toda uma atividade econômica, além da geração de riqueza, da própria energia, royalties, etc. Então, esse é um exemplo de atividade da economia verde, mas que cria todo um ciclo de riqueza, tanto no local, quanto na medida em que algumas coisas são produzidas no Brasil, também em toda uma cadeia produtiva. A questão da energia solar, hoje, para te dar uma ideia, no México, no próprio Peru, você já teve casos de energia solar, grandes parques, com um custo de 40 centavos de dólar por quilowatt-hora. O último leilão que a gente teve no Brasil foi a 87, com câmbio, agora com 3 e pouco, eu diria até 90, quase 1 dólar. Então você vê que você tem um potencial de redução muito, muito significativo. E a verdade é que a este preço, você vê 40 centavos, você vai estar quase competindo com o hidrelétrico e bem abaixo do preço do gás, que dá mais ou menos 250 dólares, por aí, tá certo? Então, você vê que, eu acho que uma das coisas interessantes é que, com as novas tecnologias, você está vendo essa convergência entre o que era chamada tecnologia alternativa, cujo custo antigamente era muito mais alto, e as tecnologias convencionais. Você está vendo essa convergência. Isso quando você não leva em consideração as externalidades, obviamente, da tecnologia convencional. Se você levasse em conta as externalidades, preço do carbono, qualquer outra maneira que você meça, na verdade, a energia convencional, de certo modo, já estaria até mais cara do que alguma das novas tecnologias. Então, eu fiz essa saída na parte da energia, porque demonstra que em todos os setores, desde que você invista
também em novas tecnologias, em novos processos, em coisas que não só ganhar subsídio, mas realmente estar gerando valor, a economia verde tem um enorme potencial para o país aqui no Brasil. Perfeito. Eu me lembro que até alguns anos atrás havia um conflito muito grande no nosso país, né, com relação à questão do Código Florestal, né? Muitas discussões e divergências, então ficava o Ministério do Meio Ambiente de um lado, o Ministério da Agricultura do outro lado. E ano passado teve uma mudança muito grande, inclusive quando você foi o ministro da Fazenda, pela primeira vez essa agenda, né, do baixo carbono, do reflorestamento, da restauração, ela se tornou uma agenda importante para o Ministério da Fazenda, foi uma coisa inédita, né? Então eu queria até ouvir de você o que naquele momento te levou a você ficar tão interessado nessa agenda, quando até então era uma agenda que era mais do Ministério do Meio Ambiente, começou a se encobrar pela agricultura e finalmente veio o Ministério da Fazenda e olha assim, puxa, aqui tem uma oportunidade no nosso país. O que lhe motivou naquele momento? Tem que ser parte integral também da nossa estratégia de desenvolvimento. Porque quando você considera, por exemplo, eu mencionei há pouco as externalidades, quando você considera o conjunto, é lógico que daqui a 30 anos o mundo vai ser muito diferente. Então a gente tem que botar isso, aproveitar para estar na frente, na fronteira, desenvolvendo novas coisas, a nossa agricultura ser uma agricultura realmente sustentável. Além do que, certas questões como mudança climática, elas têm um impacto na economia tremendo. Se você não prestar atenção, aliás, no ano passado você viu, você teve 2-3 anos de seca, por razões que até hoje não são exatamente explicadas no regime de chuvas, tá certo? E você vê que impacto que teve, tá certo? Depois a gente tomou algumas medidas, a questão energética diminuiu um pouco de problema. Mas essas coisas vão no coração da atividade econômica. Elas são, eu acho que elas têm que ser parte integral de qualquer política de desenvolvimento, tá certo? Isso não é luxo. Isso é necessidade, isso é realmente abrir novas oportunidades para a economia. É lógico que tem que ser feito dentro de um realismo. Você tem que ser feito, que nem a Isabela dizia, ali na ponta do lápis, tá certo? Ou rodando programas de otimização muito sofisticados. E o bom é o seguinte, o Brasil tem a sofisticação. Está cheio de gente na PUC, em inúmeros lugares, que tem capacidade de fazer cálculos muito precisos, muito corretos, sobre impacto de geração de carbono mesmo, em cadeias bastante complexas, tem como ver o custo de fazer as coisas, então dá para fazer uma coisa muito bacana. Ótimo, não, agradeço muito aí, Joaquim, eu acho que é bastante inspirador, primeiro, não só ouvir isso, né, de você, pela toda a sua trajetória que você teve aí, tem tido aí pelo mundo, aí andando pelo mundo inteiro, principalmente no Brasil, ter ajudado o Brasil, e também por essa visão também do Banco Mundial, né, de estar realmente vendo isso aí como uma oportunidade de estar realmente ajudando os países. Estou trabalhando em inúmeros países para fazer isso, ajudando no solar, ajudando em novas maneiras de agricultura, porque a mudança climática é um problema global, é um problema de cada um de nós, mas também abre mil oportunidades.